renúncia, trabalho, dedicação, tolerância, o amor, esperança, guineense, ensina a partir o PTG e te ganha a hora, pai guineense, anda com cariba, na dignidade, na respiro, com amor, viva no partido, paz, união, trabalho, desenvolvimento, ordem, disciplina, formação e emprego jovens. Bom, vou sincera desculpa um bocadinho só, gente na ligando, repetir, é hino nacional do PTG, você vê como é um partido de trabalhadores, um partido dos migrantes, gente que na ligando é comanda e corta, você como é tudo coisa que não é fácil, não também não é fácil em grande, espero que você tenha dito, vou manter atento, vou desculpar chamadas que não entram, logo e corta. Se você não está no estúdio, não utiliza minha telemóvel para poder escutar um bocado hino do PTG. Minha sincera desculpa. Não escutar um bocado hino do PTG, vou compartilhar, porque não vim papiar para o partido, nem papiar para militantes do PTG, nem papiar verdadeiros militantes do PTG. Na esse tempo curto que nós está ali, porque está na casa de gente, está na Espanha, está fora, cá na bem fazer ruído, tio, se na rádio vai estar bonito, vai ter uma mais outra dimensão, ali tem que respeitar e ganhar casa, na fala vozinha, mantenha a voz tudo, gente que não acompanha você, tenha mantenha a dignidade, vou prestar atenção, vou ver esse hino, vou compartilhar, que é que nem papel é muito importante. E muito importante para tudo verdadeiros militantes do PTZ. Para tudo verdadeiros militantes, aqueles que têm amor a PTG, e aqueles que têm amor a Guiné-Bissau, aqueles que têm lealdade à Sua Excelência, Senhor Aladji Botchekane, Senhor Presidente do PTG, líder carismático Aladji Botchekane, tudo quem que tem fé. E tenha fé na Deus, e tenha fé de que como é possível para não cambiar nosso tudo. Vou pegar um gente que não liga, vou ter paciência. Acabou ligando. Não pedi voz, acabou ligando. Diz-me para amanhã vou ligar, gosto que vou nem ligar. Diz-me para amanhã vou mandar mensagem, gosto que vou nem mandar mensagem.
Um pedido vos bom tempo, paciência. Nunca está na minha casa. Está na casa de gente. Máximo quando está ali 40 ou uma hora de tempo. 40 minutos. Nunca na tarde. E só na BIM papel diretamente à família PTG. Sobretudo, verdadeiros patriotas. Verdadeiros militantes do PTG. E que aqueles que vão para a barriga. Cuidado, hein? Cuidado. Na todo partido você tem aqueles que trabalham para a barriga. Bom entendido aqui na palavra. E tem aqueles que trabalham para a barriga. Se barriga está só vazio, pronto. Até vai fazer, mas pronto. E que aquilo que interessar a nossa família unida. Boa noite, você tenha mantenha. Vou para mandar mensagem, gosto. Vou para mandar mensagem. Porque se você não mandar mensagem, você não acorda. Se você me entra, você entra em direto. Você tem paciência. Nunca se vê como alguns gente está. Então, chamar e mandar mensagem. Dizem de dia, vou mandar mensagem. Gosto de você mandar mensagem. Ok, vou escutar um bocado. Hino do PTG. Vou escutar. Espera aí. Por é que é esse hino do PTG? Não, esse que é hino do PTG. Vou desculpar. Hino do PTG. Não tem agora, líder. Não tem hino do PTG. Não tem que buscar. Não tem que buscar porque é capo de. Vou desculpar só um bocadinho. Vou buscar só um bocadinho. Fora. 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 Onde é que eu hino do PTG? Ah, ali. Vou esperar um bocadinho só. Cosa spira il tune e telemoverli? Ma si dico ma PTG un partito. Ya. Yeah. Mi serve, disculpa. Posso cutare un bocado di inno di PTG.
Pois é, minha irmãs, minha irmãs, minha amigos, minha camaradas, na fala vos muito obrigado. Minha sincera desculpa, sem tem como começar. Para falar vos mantenha ainda na nome de Deus, Pai Todo-Poderoso, Misericordioso, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para Deus abençoar tudo, filhos de Guiné-Bissau e Portugino. Pai, abençoa Sua Excelência, Presidente da República, General Umaro Sissoko Embalo. Pai, abençoa todos os membros do governo, sobretudo, Pai, abençoa e protege no líder carismático Alhaji Boce Kané. Minha irmãos, minha mantenha de Guiné-Ndara, minha mantenha de paz, minha mantenha de família PTG, para todos os militantes e simpatizantes de família. Na manda vos mantenha, para vos ter um agradável, lindo, dulce sonhos, um repouso, porque nós sabemos como a maioria de guineenses e trabalhadores, sobretudo guineenses na diáspora, guineenses na toda parte do mundo e trabalhadores. O objetivo desse pequeno direto que não vim papiar. Não quero repetir que é com passar a osso. Primeiro, não te desejo a minha irmãzinha Seco Bari. O melhor estaria nesse caminho certo que cuide. Para Deus abrir porta de felicidade, pelo menos para ter sossego, para poder alcançar seus sonhos. Não desejar o futuro para ele. Um dos melhores futuros para ele é ser cubaré. E abandona barco de PTG e com de novo família. É normal na política. Na política é normal. Mas que lá e catatuji luta continua para desenvolvimento e bem-estar para a nossa sociedade de Guiné, sobretudo para a via de bem-estar, democracia de Guiné-Bissau. Irmãos, isso é uma boa que se vê com a PTG. De na PTG surgir e ter gente sono. PTG faz manga de partidos políticos sombra na Guiné-Bissau. Gente não tenta guerra PTG de tudo custo. Mas é capuri. É capuri porque PTG é um partido forte, um partido de raiz, um partido de bacilão, um partido de polão. Um partido de sombra, um partido grande, e um partido jovem, um partido que não pensa na bem-estar social de tudo guinense, sem cuja raça, sem cuja religião, sem cuja color de pele, mas sim na tolerância, com disciplina e rigor, amor e paz e convivência. E isso com o PTG. PTG é chamado todo tipo de nome, PTG é vinculado com todo tipo de nome. Líder carismático Alhaji Boce Kané e chamado todo tipo de nome, mas a nós, e te entra ali e sai na ilha, pare. Porque e que aquilo é que não prioridade. Não prioridade a nós de PTG e junta guineense, junto da Sua Excelência Presidente da República, para Guiné-Bissau prosperar, para Guiné-Bissau ser um país de desenvolvimento, para um país de respeito, disciplina e ordem. E é isso que o PTG. E acho que o PTG que não marca diferença com outros gente que não tenta fazer no que guerras, que a nós não está interessado nas guerras, não está interessado nas guerras, não está adiantado com gente da guerra, mas sim, não a defender. Unha e dente, no político, na política, no líder, no partido, e tudo militante e simpatizante do PTG, e aquilo que não luta para desenvolvimento e bem-estar para Guiné-Bissau. PTG é chamado todo tipo de nome e PTG que está interessado na né? É gente que não chamaram de nome. E a nós, não quer retalhar ninguém. A nós, se você quiser o destino, vai. Vai. Não quer chamar de ninguém de traidor. Mas a nós, sim, não chamado de traidores, tribalistas, terroristas, drogados, analfabetos, gente que apanha pé. Mas tem paciência, a voz que não chamaram é nome. Vou preocupar de bom trabalho, vou dizer a PTG fazer esse trabalho.
PTG e Partido de Trabalhadores, Partido de Imigrantes, partidos que não pensa junta guineense. E que partidos de falar, es falar, junta. Não, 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 não. PTG é um partido de paz, é um partido de convivência. É como a gente sempre, na minha direita, na minha direita, que não está fácil, na minha página de crítica, na minha página de convivência, não está falando PTG. E único partido tipo de junta guineense. PTG e um partido que está cercado. PTG se líder que está cercado. PTG e um partido que surge através de um movimento. PTG e que a gente está cercado. E PTG e um partido que limpo pus suma labadinha aparente. PTG que sou líder e gente que tem experiência política. Quanto ano na política, Sua Excelência Doutor Engenheiro Aladji Botchekande está na política. Aladji Botchekande é alguém que conhece tudo e políticos de Guiné-Bissau. Seus segredos, tudo está na palma do mundo de Aladji Botchekande. É comanda boja e criado guerrinhas, e criado complôs, e criado desinformações. Para pensar como é na mancha nome de Aladji Botchekande com esse partido PTG, quando Deus, Pai Todo-Poderoso, Allah Subhanahu wa Ta'ala, e abençoa esse líder Aladji Botchekande com tudo militantes que estão na PTG e tudo dirigentes de PTG e alguém que tem fé e convicção de que como é impossível para juntar guineenses, impossível Guiné-Bissau para sair nesse quarto escuro que é metido através desses filhos, aqueles que vão à escola, aqueles que falam como é doutor, aqueles que falam como é engenheiro. A nono PTG não fala como é escola é importante, mas sim, e para pôr na prática, para desenvolvimento e bem-estar para tudo guineense. Um cara repetir que é que papiado de dia, que é que não é papiado, tá fulano vai, tá fulano vim, tá fulano entrar, tá fulano. Não, PTG que está interessado naquela. PTG com esse líder é concentrar na projetos que não havia mostrado gente. Vou estar atento dentro de poucos dias, vou olhar projeto de PTG pequenino, mas pisado. Dentro de poucos dias, vou olhar projeto de PTG. Projeto governamental, no projeto eleitoral. O que é que nós não fazemos para o povo de Guiné-Bissau? E o que é que nós não fazemos para imigrantes de Guiné-Bissau? O que é que nós não fazemos para mulheres com juventudes? Dentro de pouco, vou não olhar. PTG é um partido novo, mas se líderes, gente que está lá, e gente maduro na política, é como anda sempre está recomendando, está falando, tudo mal que é na frente a PTG, vou tomar o povo como gelo no coração, vou tomar como perfume e como bendição. É como a nota falando o líder carismático Aladji Botchekande. Obrigado. Obrigado para esse conselho, para essa recomendação escutada, para não pôr na prática, para não ajudar aqueles que não olham como não pôr ajuda. E assim que nós estamos fazendo a nós de PTG. A nós de PTG, minha camaradas, e tudo militantes, tudo gente que vem junto com o PTG, e gente que tem amor, e gente que tem convicção, e gente que está ouvindo, não fala. Não fala tudo militantes e simpatizantes de PTG, e sócios de PTG, de que como não tem trabalho grande, porque é fácil, política é assim. E tá tem que parte podre, e tá tem que passe normal, e tá tem que parte muito importante, que a nono dia depois na no coração, de que como é possível de juntar tudo que é. Mas ora com grupos de gente encomendado para atacar um partido novo. PTG tudo de gente dormir. PTG na guerreada na todo lado. Mas a nós não tem fé na Deus. Não tem fé na Allah Subhanahu wa Ta'ala. E não tem fé de que como povo de Guiné-Bissau raparaya é hoje. Entende? Esse biquê que não passa. É como na Caracau que Aladji Botchekande vai. E está disse sinal, e está disse sinal positivo, e está disse coisa bom para quem quer que vai. Como a nona está falando, tudo gente que não apoia a PTG, vai ter aqui coração enorme, que coração de convivência,
Que coração de paz, que coração de alegria. Isso, mano, líder. Mas assim, para não ter que caráter guineense, para não ter que caráter de juventude, que não pensa para câmbio. É comanda a mim, a bo, que outro lá, que outros lá, a nós tudo, não ter convicção, não ter visão de junta para levar Guiné-Bissau para futuro melhor, para desenvolvimento de paz e justiça para Guiné-Bissau. Que ninguém estressa. Você está falando, vai. Ou está falando bem. Se alguém vai, e não vem dos melhores no lugar de quem que vai. Comandante, não pede tudo de ninguém. Nunca acabou o dia pecador como para ele vai. Mas hora que alguém vai, para acabar a ramassar com isso aqui, se vê como é que é verdade. Porque provas tem, testemunhos tem, gente bem de ser dignada para ver a política. Boa noite, filha. A comandante pede tudo, camaradas militares. Está proibido. Está proibido. Responder alguém de mal maneira. Vou deixar bata sombra. Vou deixar gente bata papia. Vou deixar gente escovada. Mas não cana permite. Alguém mancha a imagem de um líder lá de Bochecande. Ou mancha PTG, porque partido de trabalhadores. Partido de respeito, partido de convivência, partido de imigrantes, partido de mulheres e jovens. É como na repito mais uma vez. PTG não tem trabalho grande. Não tem trabalho grande. Mas ao final do dia, não tem recompensa, porque não tem olha desenvolvimento, agricultura, comércio. E tudo que não almeja para aqui terá lá e nascer possível, porque não tem jovens com convicção, não tem gente com cabeça. Não tem gente com cabeça. Pode ser gente que vai estar chamando tribalistas. Acabou de. Pode ser gente falado como analfabetos. Acabou de. Pode ser gente chamado de drogados. Acabou de. É alguém ali, dono do universo. Deus Pai Todo-Poderoso, Ele que sabe o que é que bom. Ele que sabe onde é que na rapati coisa de bom. Mas a nós, não adianta com Deus, não adianta com o povo de Guiné-Bissau, é como a nossa terra de Alá de Bochecande. Meu líder, um líder carismático, Alá de Bochecande. E está emoção fácil, e está emocionado. Ora que capo de fazer para alguém é comandar que ele a PTG. Canto bias nomeado. Canto bias a lá de Bochecande nomeado no governo de Guiné-Bissau. Canto bias a lá de Bochecande ser do ministro. Canto gente que apoia. Canto governo que apoia. Canto partidos políticos que apoia. Ah. E chega a hora que ele não tem esse fogão. Goza ainda chamar de analfabeto. Drogado. Terrorista, tribalista. É gente que não é chamado de tribalista, drogados e analfabetos. E um cambada de gente inocente e covarde. Porque é que tem alguém ali. Miolo de mosquito que é tem. Ora, quando acoba um alguém grande, quando chama um alguém grande de nome, quando acusa alguém grande de nome, jubila boa alguém que botene por trás. Bo grande de boco, bo tene trás, ou oh, bo grande com andiante aquela, como aquele está, calque se história, calque se passada. Miste pedir tudo é políticos que não cova lá de Bochecande, ou é ativistas que não critica lá de Bochecande, para ele falar no como a ser líder, bo tecino, bo currículo vitae, bo historial, bo vida. A não tem historial de lá de Bochecande, não tem história de lá de Bochecande, mundo. Comunidade internacional tem história da lá de Bochecande. Comanda, no cana responde provocações de falar a nós tribalistas. Vou continuar a falar no tribalista. Assim que vou falar para PRS e tribalista. Coisas de guineenses e cá tudo. Aqueles que vão à escola, aqueles que doutora, entender como é esse bem de política. A nós burros, a nós analfabetos, a nós gentil, a nós tribalistas, a nós drogados. Vou deixar no nosso rincão. Vou deixar no nosso rincão para não fazer no trabalho, no junta guinense, para não jubir também, se não poder cumprir Guiné-Bissau. Mas sim, a lá de Bochecande.
A não fala com uma papui urna amanhã. Para que licenciamento tem? Papui urna amanhã. A nós não fala papui urna amanhã. Um cana bem limpa, papia. Ah, tá falando, vai. Ah, não, não. Os caras aqui, vai, vai. De tipo de vai. De tipo de vai, onde é que é, pai, né? Cada quem livre de cuide esse destino. Cada quem livre de cuide quem que não adianta nela. Mas a hora que não cuide alguém que não adianta aquela. Cabum tenta massacrar. Cabum tenta manja. Imagem de que alguém que Budi sabe. Porque Budi sabe história. Se a mim não vai, não muda de casa. Minha mulher de casa para bom para ver amanhã. Para a hora que não vai de casa, ainda que não mora. Que gente que está ali falando, é alguém e bom para dar casa. Porque ainda que mora, é o papel bem dela. Guineense. PTG cada dia com sol manse. Na sede nacional do PTG. Gente está militar. Entre 20. 40, 25, 15 jovens contínde. Não está mostrando. Cada qual que não líder vai. Não está olhando, bota olha. Mas a não vir só dar coragem. Não vir dar só coragem. A tudo aqueles que têm fé na Deus. É confiar na lei de Botchacande. Vou continuar confiando nela. Porque se boa de alguém na somona tio, se boa de alguém na papia tio, e quer confiar na que tem atrás. É comandar a nós de PTG. Não é andar com cara arriba. Porque não limpo pus. Não limpo pus. Não nunca manja. E a nós não está cercado. Enquanto a gente diz como a nós não está cercado. PTG está cercado. Não chamaram traidores, não cala. Não chamaram tribalistas, não cala. Não chamaram drogadistas, não cala. Não chamaram de tudo, não cala. Mas não caçamos nada. Não caçamos nada. Não fala só com nós. Não faz coisas na base de harmonia, na base de dignidade, na base de convivência, na base de um líder carismático lá de Pochicane. Não está interessado na quantidade. Qualidade, convicção, respeito, disciplina, amor, paz. Esse é o PTG e esse que não diferença. E esse que não diferença com gente que não chama o nome. A não sei o que é que nome este. É comandar. Não sofre. Gente pode falar no tudo que quer este. Não cana retalhar ninguém. Mas às vezes, cabra se fronta e tá morre. Cabra se fronta e tá morre. Então, se para aquele anda pedir voz mais uma vez, filhos de Guiné-Bissau, amantes de democracia, amantes de paz, amantes de convivência, PTG e não partido. PTG e não solução. PTG. Ele que não tem imigrantes na dificuldade. Não cara papel. Não cara papel. Campanha que começou. Dentes que não tem projeto. Não tem estatuto. Não tem nada. Mas. Coisas de bom na vida. Não fala só com uma cara tarda. Está na casa de gente. Um cara faz ruído. A lá de você que manda a voz, mantém a voz tudo. Sobretudo a nós migrantes. Talanta, 6 horas, 5 horas, 4 horas para trabalhar. E fala tudo que boia na rede social. Acabou por em consideração. Ala de Bochecande, como cada migrante, cada filho de Guiné-Bissau irresponsável de cumpo Guiné-Bissau. Ala de Bochecande fala. Para ninguém se está caindo na tentação de difamação. De pegar claro de gente que não cobra o mal, mas para não pegar sempre de que como a Guiné-Bissau. A nós tudo não temos trabalho para ajudar o guineense, para não trabalhar, para bem-estar na terra. PTG
que está interessado, né? É gente que está falando com a nossa entreguista. Mas não vou contar a voz, mas que entreguista tem nela. Coisa na vida. Campanha ela tem. Campanha ela tem. Cada quem tem essa artilharia. Se matralhadora, se bazuca, se coisa assim, munições. A não munições, não tem ela para desenvolvimento. Não na tem se coisa na terreno para gente olhar. PTG na tem se coisa na terreno para gente olhar. É como anda, é o momento. Nós estamos na Europa. E o único partido ainda, o único partido, com aquele estrutura na toda a Europa. Espanha, Portugal, França, Bélgica, Alemanha, Luxemburgo, Suíça, Inglaterra. África, que lá não vale. Comandante pide, cada militante, cada sócio de PTG, isso é para sofrer. Dentro de que lado lá, não me estou no caminho e não é hermoso. Mas, é ter tudo fácil. Ela não quer ter rancor com ninguém. Não quer poder ter rancor com ninguém. Na PTG, rancor que tem. Goja, guerra, tudo e PTG. Tudo é gente que vai na face sem armadilha, sem preocupação, como para acabar com o PTG. Meu irmão. Ai, sinceramente. Pera aí. É, meu irmão, não tem que bloquear alguém, porque nunca está interessado nesse comentário. A mim que é interessante, PTG, e não pensar no povo de Guiné-Bissau. Esse que problema, esse que não diferença, e esse que não molesta a gente. E outra coisa, a nós, não na continua a falar, viva sua excelência, presidente da república. A nós do PTG, não na fala, viva sua excelência, presidente da república. Porque não tem que promover o presidente da república como um pai da nação. Que gente lá, que estava na viva presidente da república, né? Porque é que está interessado no presidente da república. E a nós de PTG nos está interessado. E o povo de Guiné-Bissau está interessado na sua excelência presidente da república. É comanda eles que tem tempo de promover sua excelência presidente da república. Na pedi cada guineense, que ninguém tenha rancor com nenhum adversário. Não pode apanhar para um outro. É normal. Não pode estar só uma dente com língua. Tudo quem que na cova PTG mal. E sentindo medo. E sentindo peso pisado. Porque PTG é um partido pisado. E pequenino, mas e pisado. E cargo de ferreiro. A não nunca medo de ninguém. Não está respeitando. E não está ouvindo o conselho de não líder. Ei. Que ninguém cova nenhum adversário. Vou juntar tudo guineense. E esse que não trabalha. E esse que não continua a fazer, e ele que não mostra ao povo de Guiné-Bissau de que como único partido que pode juntar guineense e PTG. Na PTG, intriga que tem. Quem que fala o intriga tem? Fala para ti se provas. Na PTG, convivência, entende um outro e tem. Mas se você sair como o Panharela, você não tenta como uma denegrir imagem de partido. Olha que não é denegrir imagem. Mas o cara lembra que é que passa, o cara lembra que é que fala. É como andando a falar boa. Mais uma vez, um cana tarda. Um cana tarda, um bequinho está nele e caça de gente. Nunca pode fazer ruído, nunca pode fazer nada ruído. Não manda manter a voz. Tudo fãs, amigos de PTG. Acabou de desanimar. A nós tudo. Não tem que juntar para não pensar em Guilherme Jorge. PTG tem projetos. A lá de Botecande tem projetos. E outra coisa, se bobi um olha, coisa de bom que o PTG não faz. É como andar, e bom para sofrer. A lá de Botecande, tanto ano na política. Mas ele continua a sofrer só. E continua a ser do que menino que está obedecendo. Aos que queria ser partido. É políticos que não é assim tudo que não somos.
É papel mal de alé de bachicande. Bom, se meninos mandaram, meta papel mal. Mas, é políticos, cada quem vai ter essa biografia na política. É políticos, tudo com a junta sim para guerrear alé de bachicande. Para ter essa biografia na política. Alé de bachicande, na chamaram tudo tipo nome. E tá falando só. E tá falando, ei, vou sofrer. Vou ter paciência, vou sofrer. Obrigado, Amaru Valde, na Círculo 18. Você vê, Círculo 18, mínimo lá na saca 3 deputados. Minha irmã, PTG. PTG. Minha irmã, você está rindo. Para campo de chora. E está fazendo pena agora com você. Quem que é lá de bote a carne? Minha irmã. Alá de Bochekande mara manga de políticos pano na Guiné-Bissau. Alá de Bochekande. E mara manga de políticos pano. Ele só. E Caterina, ninguém daqui que me junta quer. Só que outros partidos, sim, jovens, sim, que vai juntar, que olha como futuro de desenvolvimento da agricultura e bem-estar para a sociedade guinense está na PTG. Futuro de bem para imigrantes guineenses está na PTG. É comandar não prove. Que não cobra nenhum aniversário. Gente pode cobrar, não. Não gente pode cobrar, não. Vou poder cobrar, vou pulo. Vou poder cobrar militantes, vou poder cobrar tudo gente de PTG. Não estou falando só Deus, Pai Todo-Poderoso, Allah, Subhanahu wa Ta'ala. Faça justiça. Alá de Bochekande. Só é nome tá por gente firme. Kufado Bunchuma PTG, Partido dos Trabalhadores Guineenses. Você que tá aí, não? Garani está falando com uma quinquica com cicola e tá yassar. Na PTG, intriga que tem nada. Chantageando. Nadim, mas só quem que pode fazer programa ali. Ora que arriba na rádio Novo Amanecer. Leve em conta a voz. Chantagem. Alá de Bochekande. Canto viagem, ministro. Alá de Bochekande. Está hoje a cursos. Onde é que eu estou olhando? Alá de Bochekande. Está hoje a mais de que lá. E comanda. Gente está falando com a. E analfabeto. Mas canto viagem ser ministro na Guiné-Bissau. Analfabeto está ser ministro. Um gentil, um bandido está sendo ministro do interior, canto bias. Ah, ante a nós que tudo, a vós que tudo. Minha irmã, acabou provocar Leão. Dia só, que não revolta. Para vir Ramassa, história de manga de políticos. Cara bonito, mas não está interessado naquilo. A não interessa convivência, coesão social. Quem que olha como é capo de queda, é capo de perna, botando de pressa para ver de barriga. Sai da na PTZ a nós subway com barriga. Antes de morrer com fome, vai com convicção, vai com força e energia. Mas vai com coisa de barriga, na PTG. De dia vão que não na raparão. De dia vão. A mim conta gente, de nada de quanto tempo. Me fala, tem gente que está na PT, que vem na PTG. Nem que é limpo. E capuz. Alá de Bochekande, obrigado. Obrigado, Alá de Bochekande. Obrigado, família PTG. Obrigado, filhos de Guiné-Bissau, que confiam na Alá de Bochekande. Obrigado, tudo militante e tudo simpatizante do PTG. Para Deus abençoe a sua excelência, presidente da República, porque nesse tempo que PTG surge. Na manda mantenha doutora Suzy Carla Barbosa. Na manda mantenha tudo membro do governo. Na manda mantenha para Alá de Bochekande.
homem que te adianta isso. Eu é coisas tem. Não manda mantenha tudo no ativistas que consegui dominar seu nervo. Não manda mantenha tudo que camaradas de linha frente, ativistas do PTG, me paga boas beleza. Ativistas do PTG, me paga boas beleza. Vou conseguir dominar aqui bom nervo. Porque não está ouvindo conversa de não garante. Mas não guarda ainda no material para a hora que campanha chega. E tem coisas de bom que na vim na PTG, bom na vim olhar. E o único partido que tem condições de ganhar eleições. Economicamente, não está bem. Não cara papel. Economicamente. Quem é que fala? Está falando Cales ou Menem Juguido? Você como assim papel que outro lado? Mas ninguém está falando Codó. Não tem Codó. Não tem equipas completas para parar. Boa pera só. Fula está falando, quem que tem de pressa, ele que tem abre milho. Fula está falando com o caudio do veinho e tubanho. Boca se entende que lá, com o caudio do veinho e tubanho. Se boca com cicola, o taia assado. PTG, único partido que tem condições. Vou fincar no urna gogos. Vou pio urna gos. Alá de boche cande como ele tem de pressa para urna puro. Vou continuar só bata gritar tribalistas, tribalistas. Vou continuar, vou perder tempo na bata falar só tribalistas. Não cá tem base, não cá tem nada, não cá tem nada. É tempo isso, não está na fase de trabalho na Europa. Se bom é gente que aderir PTG na Europa. Se bom é gente que aderir PTG na Europa. A não nunca está interessado na quantidade, na qualidade. Não tem mulheres valentes, batalhadoras. Com cada ainda, cara. Só um bocadinho que dá, cara. Não tem jovens migrantes. Com cada cara ainda. Só um pouco. Suma ba grande jovem, futuro deputado de zona lá de como é chamado, de Bula. Nunca Júlio. Nunca Júlio agora me pensei que Michael Fula. E balanta não de pura cepa. Que mais? No vice-presidente. No vice-primeiro-ministro. Não, desculpa. No primeiro vice-presidente. Florentino Carlos Delgado. E Pepe de Agassido com Mandiaco. No deputado da Nação Leopoldo Silva. E Mandiaco, papi e mamé. Quer dizer, não chamou ainda só pesos pisados ainda. Sem gente que está atrás, base. É algo que está brincadeira. Ei, alá de boche cande como. Quem que tem coração e que tem fogo, para ir dinguindo só. Na PTG, não cana aceita chantagem. Na PTG, não cana aceita chantagem. Né? O bairro com barriga. Como o bairro na PTG, para ver de barriga. Antabuna morre com fome. Bairro com convicção. Mostra, batalha, pega texto, sofre. Alá de boche cande 40 e canto anos e sofre na política. Aos. E político mas, com mais tem currículo na Guiné-Bissau. Misty fala aqui outro gente. Bote esse currículo de bons líderes. Bote esse currículo de bons líderes. Suma não líder e bruto, e analfabeto, e gentil, e drogado, e tribalista. Bote isso no currículo de bons líderes. Duvida? Viva PTG, bo. Viva Alá de Bochecande. É tempo, né? Alá de Bochecande mara outro gente hispano. Alá de Bochecande mara na gente hispano. Na manda mais uma vez, obrigado. Obrigado, ativistas do PTG. Obrigado, ativistas do PTG. Obrigado, mano, que vou conseguir apertar meu coração. Porque vou me conseguir no líder. Vou ter paciência, gelo no coração. Ao final do dia, não olho coisas. Máscaras na cai. Dentes na fute. Dentes na trompe. Porque PTG.
está com Deus. Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Na pedimos. Bobin junta com nós. Maka bobin baria. Maka bobin com baria. Boi cui baria adiante. Bona vai sumo outros gente para que vai. Porque ela de boi checarne. E acaba a escola. Mas é alguém. Eu cozi pecador. Wallah. E vire. Na mantenha para o movimento Maboche. Na região de Gabo, e dirigido para Amaru Mancara. Na manda mantenha para minha prima Titina Silá do PTG. Na manda mantenha minha prima Celestina da Silva. Na manda mantenha um olho a alguém que não pode ficar em tempo com esse nome. Sa Maria Vitor. Na manda mantenha tudo aqueles que têm na Guiné-Bissau no coração. Nunca Júlio, minha prima linda querida, ao Alfa. Olha, manda a gente ali, manda a gente. Rosa Santos Valdé, Baro Valdé, Pauleta Montel, Zerona na curva. Não tem que chamar alguém. Vai que ser Kassama, não chamar minha mano, Mustafa Diallo. Ele está tá ficando aqui. O que é que não acontece? Minha conselheiro, conselheiro de Rádio Nova Amanecer, Mustafa Diallo, homem forte de Buruntuma. Ele já na Buruntuma invadindo. Mustafa Diallo, como lá, mínimo, PTG na saca 3 deputados. Então, se Gabo na saca 5 deputados, Bafata na saca 3 deputados, não demais, Galumaro na saca 3 deputados, vai ser que ele pensa como 2 deputados aqui na saca, mas tá bom. Inocêncio na saca 2 deputados, que tal uma na saca 1 na Paunca, que massa. Bom, a mim é na Europa ali que não custa difícil porque não tem guerra ali. Vai ser boa noite. Boa noite, Guilherme. E como agora? Olha, então para obrigado. Obrigado para o direito. Obrigado para o direito que fazia hoje. Vou conseguir pôr gelo no coração. Porque vou conseguir no líder. Mas de toda maneira, não tem ainda não artilharia, não guardar ainda para a campanha. De. Não, que ela sabe guardar. Que ela não quer guardar, né? Lisa. Minha cara, me se propõe. Obrigado. O que é que tem para falar para nós, camaradas, militantes, simpatizantes do PTZ, sobre nós, irmão, que vai com o sobrinho, não na Dijajal, sorte, mas só que, mas que garante a falar para aí, pega essa cabeça. Fica pegando a pegada dela. Fica pegando a cabeça e na pegada dela, porque e assim, a nós na PTG não está lá, não pega muito, somos irmãos, não castela com falsidade, subindo tango com zero de barriga, tá? Fome na mataula dela. Agora não gostava de brincadeira que partiram. Que partiram não pegar o sumo no filho. Então, que partiram nem lá de boche, que presidente de partido, se vem para brincar que partiram, não quer ir para ele. Ele próprio civil? Ele próprio civil. Não cana permitir, nem um bocadinho. Então, falar só, bom, muito obrigado. Para que não, de maneira que não consegui controlar. E não alguém que vai, porque que vem que equipa pia. Que papa pia osse, que tem nada a ver, matando com vergonha. E matando com vergonha. Mas, e tem gente segundo esse pecador, mas conversa com a osse, não querem papiar. Não. Não querem papiar ainda, mas fica surpreendido que ele caminha para pequeno na privado, não faz a pedida. Se misti vai, pepai passou, sem problema, sem rende problema. Pepai passou, ninguém quer. Exato. Não tem combatente Nier Monsinho, homem forte do PTG. Ah, não tem sempre tudo, não tem fingir como não entende o que tem, mas não entende tudo que tem. Que partido lá? Não contou, é partido na surpreendente. É partido na sucesso. Que confiança? Ora, ele ia ter uma chica de Borgonha, ele ia ter uma não contou, é para Deus partindo tudo vida de saúde. Não na contra na treino. E partindo no líder e dá saúde. E dá le bom coração que tem, para continuar aquele ser. Para tudo mal que na berriba dele, para tirar que inimigo, para tirar ele na vista. Não que me estou já. A dar um cadernete para o Vasco de Vigente na Luxemburgo, nem um pecador nunca consigo. Por mim, se estamos aqui no lugar de Maria. Por ser no lugar de Maria, gosto na haja falsida, vinha grande, haja mocoto. A boca consigo na quinta terra, só porque o meu papo eu consigo. Então, se o papo eu consigo, eu vou conseguir, vou ter a mesma mãe. O
papi, o papi, ele tem a mania que está aqui, tem a mania que está lá. A bota tem a mania que está aqui, tem a mania que está lá. Como é que eu não carregar, porque eu fico na turmenta para o lugar, só uma tinta na cercar. Fica por zero, pá. Fica assim, pá, assim, e está na própria desconfia, pá. Bom, mas esse é um borgonha grande que não já passa a cabeça, que vai na boca, viva PGC, viva General, o Morso, obrigado, viva, viva. Viva, viva, desculpa, ne valva, viva, viva Madem, viva o Morso Cambalo. Não cadê nem Peraí. Mas para o senhor Mozinho Kuma, ele proibiu para nós de PTG que não lhe para falar viva. É algum conta, você vê, a mim tem um problema, Deus culpa de si. A nós assim com o estatuto. Suma e falei e proibi. Então também se dia que não papia ou não grita, porque o presidente da República não se como é presidente de todo o partido. E presidente de tudo que ele então, porque não vim para viva presidente. Mas se vê. Fabieri, que é? Que confiança que eu que o público ganha para pegar conversa. Se você nota nessa conferência de imprensa, que se você nota quadro de presidente da República que o público, não sei o que falo que o público se traz. Que lá é para chamar a atenção, para jogar as coisas não outro, para jogar as seguintes não outro, para deixar dúvida. Ele é um alguém, você não contou uma coisa a osso. Presidente da República, a mim vai ser que você me ensinou a perder todo dia. Mas tudo que está perto do presidente todo dia, se você leva, você disse. Então, se o Mery está participando sempre lá, está para pegar o presidente, ele disse que sim. Hoje, quem é pedir esse carro para tirar esse carro? Quem pede? Eu falo, pera, não é para pegar o alagio para checar. Quem é que paga o espaço de carro? Quem é que te dá mais? Quem é que tira dinheiro e dá? Pegar com um bom anexo. Ser na casa desse papel, pior de cor, batom com o curvo. Quem é que te dá? E pagar o passagem e vir. E dar o carro. E nem é nele, e lugar o carro. Onde é que não vai mais e pôr dinheiro na mão? E pagar o dinheiro e vai. E que tem que ser assim. Vou pular no contou, amigo bom, não pude tratar, eu fosse embondar um dia, então eu disse que bondar, não merece fazer o mal, encosta não. A mim merece que eu faça um favor. E por isso, se alguém está me quinto concentrado, catalã são babos, se boja na guerra, só me tem na guerra. Porque em cada lado são babos, alguém manca, gosta de alguém na fazer esse companheiro mal, na abusar esse companheiro mal, se comer, comanda a mim frontal, a mim quinto consigo, vou consigo, não quero ter problema, sem ano. 100 anos não quero ter problema. Então, como eu estou com o fardo, eu estou com o fardo, eu estou com o pena de bom, e judô. Eu também sinto a onda para o papel, sou sacalado, como é para eu vi, nunca me siara, eu não quero. Não, eu vi, sofri, trava. Italiano. E tem como o cara que me preocupa com o bom, ela vai pular no vinho, vou fazer, vou lugar um carro, vou pular com o poder andar, vou lugar um carro. O preocupa que vou pular. Porque o povo vim bater falar mal de bom. Porque o povo vim bater chamar gente de incompetente na partida. Que falei disse mais de 500 centenas de pecaru porque cana fala mim. Cada pecaru nos disse lá. Cada pecaru nos disse. Cada nada que dar para o jamur que não consegue nem um pecaru. Que vir roubar na ele vai dar outro. Mas vou a trabalho que não fazia. Vou a trabalho que não fazia tempo na Europa. Olha a própria imagem de Luxemburgo. Olha a imagem de Luxemburgo. Uau. Não tem que deixar brincadeira. Não. PTG, Deus nos ajudando. Deus nos dando força. Não continua só. Esse canal ainda. Bonito, não é? Yeah. Bonito, não é? Mas a mim, quem que tem a fome? Se barriga de suelo. Fome na matou na PTG. Porque a nós. Largo tripa. Guloso. Catandianta guloso. Catandianta guloso. Boa noite. Boa noite, minha irmã. Como é que está? A osu misi bana liga centro de bulama pami quasi ne quasi ne liga mami tambe pale pale kala kama kasa kipaja mfala paisa ina no direct ki news 15 ya kila nama kila usianza ko sel blog ya manna blog ya gora msibi je ki manna blog ya yo vaise yo ire pera sonita boa noite titina sila como busa Um sadrito, eu falo de base que vai dar o passar a residona. É como anda boia menino, tira ainda chefe agora que empuna ali. Fala para ir ao passar. Residona. Cadona. Irina. Cadona. Quem que consigo beja, quem que consigo na beja seca, então para beja seca. E mamãe falsida da mano socorro. Uhum.
aquilo que queria que me enxergarande. O que não queria que minha companhia está falando de um na Buda? Como pai, então mara já não para no pito e firma ele na perna para bater uma parte, nem se puto ter culpa. Ladrão, dia, que pai era ladrão. Ladrão, você vai casa para furtar. E sente barulho de ladrão. Só mal que irá que ladrão, só mal. Ladrão, corre, mas não furta, vai esse caminho. Bate que ela mandou ter centro de bulama, afinal. Mas que central de bulama, gente que entende. Minha dona que está falando com uma boa. Não, nem você já entende. A dona que está falando. E falando com uma quinta falou assim, falou uma pecante, ele está falando ainda. A minha Luzinda, ele está falando uma pecante central de bulama, me disse só de quinta lá na casa e me naquela de cima. Que é que veja seca? Vou perguntar quem quer falar já. Vai ajudar tudo com si já. E mamãe, ele pode te dar a mano. Dona, com gosto. Não, mesmo, a dona, sim, senhora. Vai ajudar, vou falar só já. Ele quer dar pediu. Então, sim, só para na vida, isso não tem. Isso é. Dime, como na hora que eu falo na liga, centro bulano, manga de gente está termina. Ora que eu falo tocar na liga, então já outro gente na crítica. Sonita, está falando na direto que você sabe sobre a liga centro. Sonita, Sonita, Júlia, pera, explicar uma coisa. Está aí na conduzir, manco daí para, se mofre o Brumelho. Nunca um olhar só na direto. Um Silva na Guiné, mas nunca um cata boiase. Pode que não encontra na Lisboa. El Inocêncio. Eu vim agora. Não sei se o Mazel cumprido, ele e o Mami cumprido. Eu não conto a nós. Licença para os Salinas, Juvino. Mundo. Ai, Deus. Juvi? Se o Buka Kunzi vai ser, pera, não conta. Se o Buka Kunzi, vou olhar na direita. Ruta Cure. Ruta Cure, já. Mas ele contou de tática. A pro, o tipo de budone, é budone, para ter tipo de budone, é bom. Porque está dizendo, bom, coisa boa, um dia continua aquela. Não, não. Foi a história, ele tudo é um carinho. Cavance na mão de minha dona morre, logo minha tia vim me entamar, que ela está aí, outra que ela fala, pera amanhã. Ai, ela está sentada na porta, ela limpa a calibrosa, na juvina, faz coisas. A minha é dona, tem sorte, só na mão de... Isso que dá para pera amanhã. Que anda, vou botar para pera amanhã. A boca tá falando também amanhã, né? E era, minha ligada, minha gosta de aqui na busa, nunca gosta, sobretudo. Vai, vai ser. A vou baisek, boa de dentro de DSP, sai lá em Roma. Isso aí, só, e fala, pera, esse na barra, aos. Vou desculpa, não fazer uma média alguém assim. Iria só, uma ia só baizek na metade aqui, gente, fala subo. Gosto para tirar lá, mim também, a mim que ele cani pali, ele pali, baizek para tirar lá. Mas ninguém quer tocar lá. A mim mesmo. Nanda, anda é cada fala com uma. Quem que não matou? Buka civil, mas quem que pude que botar, agora que sabe de ando. Não, a gente vai falar que a minha pura na lapambata fazer malcriação, ou fazer barulho, buscar lá, capuri. Para ver de bom, nega, vai. Assim que a gente vai vir, não sinta assim, tu não. Oh, boa, vai ver que não sei se eu não estou tratando bem. Não estou tratando bem. Se chamar em cor, em bairro com eles. Mas aqui eu disse que eu consigo, a minha aproveita com o sino daquilo, é só porque um furo aqui, outro falando a boca vai ser. Vai, a mim. Que falando até pensando aqui em cor, vai, a mim agora cumprir. Boa noite, Inocêncio. Boa noite, Inocêncio. Inocêncio, como é na Jumbunino? Boa noite, minha mano. Eu estou aqui, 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 eu est
Não fala viva a PTG, se bom é problema tudo, é fadiga, é falta de sono, hein? Pode ali não na divertição de um bem direito, ali outros desmaia já de. Para entender, essa é a teoria. Isa. Olha, Barrari, não fala boas, obrigado. A vos tudo, uma voz grande na experiência cada quem tem de ser. Obrigado, mas é que vou conseguir, vos tudo, vou conseguir dominar. Porque não era um bem, não era de jejar, a mim, minha parte não é de jejar sorte. Mas vai pegar se boca, vai pegar, porque gente tem a coisa, não entende? Não era pelar para a campanha, não era de jejar sorte. Sonita, que é o tempo para falar e não passa essa lá, inocência de palavra. Sonita, bem-vinda. A mim, que é o tempo para falar? Sou uma bom observador, a mim, para mim. Comida ainda na cozinhado, a mim não toma nota. A mim está bem último. A mim está bem último ou na metade hora que o fogo na cindi. E depende se bem paga fogo ou ir para burilenha ou ir depende. A mim que não tem só para falar. Se o mestre inicia com saga, não pera no jube, não vai devagar, não toma nota, não acompanha. Gabini de noite, senhor, tio Zoma vinda. Vou perder. Gabini, para 5 meses aqui com nós, ele dos que serão conhecer a bandeira, não quer só de que vai contra ele. Amo, não é nojento. Craig. Olha lá. Esse não é então. Ah. Eu que sana, né? Ah, boa, já. Esse é na sede. É de sorte. O Siri... Cego. Minha sobrinha, a mim não existiu. A mim existiu. Usa a camba boca. Usa a camba baixa que boca. Eu não falo sobre ele. Chamando a Alessandra Costa. Boa noite, mano. Boa noite. Você vê que tem que bonito. Hoje, dimso que não deixa na coça. Hã? Jubi, que não deixa na coça. Foi espetacular. Júbilo diáspora, sim, presença de ministro. O padre, sim, ministro estava lá. Que ele é como funesto. Yeah. Esse é um milagre grande que Deus larga. Quando brinca aqui, não brinca aqui, como tudo. Vou dar uma palavra, Verigue. Vou dar uma palavra, porque também não tem a direita. Não passa a palavra. Alessandro, ganha papel primeiro, Alessandro. Io, quero papel primeiro. Não, amigo, não é papel primeiro, bem. Anda aí, cá, amigo, que não gera coisas. Como é que é? Eu vi a boa. Boa noite, minha irmã, boa noite, Central do Lama, que nasce lá, boa noite, e eu vou no grupo para tudo que eles me seguem. Pronto, e era necessário mesmo, não acompanhava a Central do Lama, relativamente à saída de Seigo Bari. De PTG para Madem. Por isso, simplesmente, que não vai falar boa sorte. E tem o direito disso. Vai ter o que mistério. Então, nada cá não impedir. Só que, e como aqui que vai ser que fala? Um pecador, tem que ser reconhecido. Ou que alguém faça um coisa de bem. E também, vou lembrar de como aonde passa já. E vou subir realmente sobre. Como é que fala ele? Salvaguarda que amizade, mas também que irmandade que existe entre nós. Política é para dividir. Cada quem tem lá aqui na Bahia, cada quem tem essa escolha. Não tem ver a escolha de cada quem. Muito normal. Alguém sair de PTG, vai do outro partido de PTG. Não tem respeitar. Mas, agora que temos de respeitar também, é bom para o bruxo com a cabeça. Então, bom dia, antes de vir, são momentos difíceis. Sana unite banco cortela o banco então soli um pula na pula está falar com a boi pula na bin transmitiu esse body root door gol candi iuri don relata legal dan exatamente boa então na nós não falar só por isso de boa sorte para nós suma e baixa de madem página como vira já não foco não luta e para ganhar a eleição não foco a muito explicar sempre imagem de partido, imobilização de massa, aderência a partido, projeto de partido para digitar a população,
até no último tabaco. E esse que ser meu desafio, e esse minha preocupação. Não preocupação e hora com alguém sair. Porque hora com alguém sair, com certeza, enquanto está conosco, e cá não faz falta. Hora que alguém sair, só e cá não faz falta. Mas se está conosco, não vou olhar, só e não faz falta. Se está doente ou algum que sabe, não vai ser de falta. Mas alguém que sair, nunca pode ser de falta de quem. Não tem foco, não tem projeto. Um projeto ambicioso do nosso presidente, que tem vontade que tem de Jesus de fazer algum coisa para o país. Nós não acompanhamos aqui o projeto, nós não continuamos acompanhando. Desafios enormes, o país tem uma grande problemas, então pensa que o PTG tem solução para resolver os problemas do país. Então não quero discutir, não quero perder no tempo, não custa o que é importante, sempre ainda falar. Então, não vamos falar boa sorte daqui, vai. E a nós está, com certeza também. Então, não é para só de comer, viva PTG, que tem nada. Central do Brown, a nós não é para só força e coragem, não é trabalho. Foi um excelente trabalho com o Pedro na diáspora. A mim, sinceramente, me tira o chapéu, porque eu olho ali com o mar. Uma coisa que me espera. Até os irmãos se valorou para os tamanhos e falaram com o Dini. Tive que fazer na diáspora, porque tem partido que conseguiu fazer no espaço de pouco tempo. Então, o trabalho de trabalho com o que é que passa na fazer na diáspora, a mim, sinceramente, não conta a voz de mim, não está a. Então, me tira o chapéu. Não fala falo boas mulheres que não misti, e a boas que não garante na partida, ali no senso ali. Tá bom. Esse problema ali. Sim, Alessandra. Yeah, vai ser que você não conduzir? Não, vai ser para o despedir, que é o tempo para falar, para o despedir para nós. Não, não, não quero falar para o despedir, não quero despedir. Exatamente, isso também. A mim está de concorrer. Não tem como não ser ninguém grava. Não tem licença. Okay. Alexandre está aí e bloqueia. Ah, Sonita, e tem porque eu não papeba. E tem gente que não manda mantenha. Espera aí. Ah, mantenha para eles. Dá-me que é que não fala. E normal, se calhar não é Monteiro, ou sobrinho de Centro de Bolama, está chateado com essas jogas que mudam, né? Então, o tempo... Sabe esclarecer tudo. Tempo não pera no júbio como é que você vai, né? Porque não está ali tudo com o olho aberto, né? E não continua fazendo o trabalho, não se vê como é, e não é irmão. E não é irmão a hoje, e não é irmão a ontem, não continua cedo, não é irmão, né? Correto. Partido. Fazer e partido. Inocêncio. Inocêncio. Eu não acaba aqui a coisa de internet de Guiné. Eu não sei se você está fazendo isso. Obrigado, São Maria Vitor. Obrigado. Leão de teclado, obrigado. Bom acompanhando lá, bom acompanhando a partir de Caio. Não está em direto com a partida. Bom, Canchungo, Caio, Cachimbo, não vai reclamar. Não comerem nome em direto. Não comerem nomes, tudo tem nome na língua. Não. Nós não nomes e nomes assim. Mas o resultado não é bem conta. Vilaí. 18 de dezembro, manga de gente cana sair dentro. O Miss Enadita. A mim mandei 30 contentor. 30 contentor só de calmante. Quem que tem problema, Tianzo? Ué, a mim também, além para médico, esperam tudo chá de camomila que tem de Inglaterra. Por parar de contentor. Inocêncio. Inocêncio. Bora ter espaço para gente de diáspora, né? Porque. França não manda atriz. Espanha não manda 2, Alemanha não manda 3, Suíça não manda 2, Inglaterra não manda 2, Parcinho 2 ou 3, na campanha. Não é Júnior, não é Júnior, deixa ali na trabalho. Bona tene lugar para nós, porque não cana levar barriga, não é bem para trabalho. Bona tene espaço para nós. Bom, a mim, não tem que despedir. A nós, cada dia a gente na bem. Não focamos no trabalho, mas no resultado final, ponto final.
Exatamente. Se eu me represento para o higiene ou redaptação, se é como quando eu torno, não é de serviço. E assim, doido, cara. Portanto, nós estamos a respeitar. Até se alguém mama de cara que você tem. Nós estamos a respeitar a palavra do superior. Se bem como mas não entrou também na hora de já. Mas não chefe falando como não. Então, não estou a ouvir essa palavra. A minha é não porque não quero ver. Ha, cada vez não porque está em ela, porque encontra a palavra. A voz central do lado. Central do lado. Central do lado. Tem som que nem banha na escola. A minha voz entrava a escola de noite. Eu falo com o meu colega. Ali, ele entrava a escola de noite. Porque é intensivamente. Então, a minha despedimos. Olha a cadeira, olha a cadeira. Não continua a pegar um outro. Obrigado. Paciência, não pega um outro. O que foi a gente na falha com o burguinho? Chamar-lhe privado, falar-lhe esta mal. Sim. Yeah. Mas... Assim só para a burguinha. Ah, não, mas é que não trabalho, é que não trabalho. A mim, não se sujeita a erro. Era onde não se sujeita a erro. Agora, não se solida... No fundo de entrar. Para quem interessa a forma que é educado, vai ser. Vai ser, espera. Para quem interessa a forma que é educado. Se não contra, e por si, para não tomar cautela, outro tem um comportamento de forma que educar. Mas não tem que ser inteligente. Para não se engolir tudo, o peso parado, para não deixar. Resultado final, que é o mais importante nas coisas, tudo sim que está na fase da rede social. É sobre teatro, com o teatro agora que eu tenho na emissão, e fantasia. Resultado final, e agora que alguém pega, né, tem vários queixos, aqui quadradinho, e deu uma larga na hora. Aham. Então, lá, vai ser como é que esse 30 contentores, 20 barcos com esse, de calmante. 18 de dezembro, 20 barcos que saem de Turquia, um pulha na Porto. Só bom, calmante que esse, para calmar. Bom, a mim tem 50 de chá de camomila, chá de inglês, você me estresse que eu li na Inglaterra, que se essa chubi um chá, eu estou dormindo 20 dias. É, eu vou acabar no que lá não está. Central Dana. Amin. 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 Amin
Do fundo não é onde que entra, mas do jeito que entra. A mim por um ponto de confiar aqui do fundo de entra ou vai ter capo. Ou se já entra, fala sei. Mega. Bom, quer dizer onde, irmão? Sabe o que é o mansinho direito que vem? Vou pular que eu tenho de pressa, estou com a polícia. Qual é o mansinho direito e dá no saúde? Você me vai pular em tempo para encontrar onde é que está nele. É, vai ser. É, eu. Para vocês meter na prisão em tempo, pega o trabalho. Vou ligar para a polícia, pega para a firma. Quando eu vou amar a culpa, eu não esqueci. Pega desse. Desculpa, eu dou força. Eu dou força no trabalho. Viva a PTG! Viva! Deus dá no força e dá no saúde. Amém. Vitória esteja na PTG. PTG vim para marcar a diferença. Obrigado, José. Obrigado, filho de José. Obrigado, José. Obrigado, José. Obrigado, José. Obrigado, José. Não vou cortar a dito, ok? Tem que se ver a pergunta. Ok. Muito obrigado, meu Gustavo. Obrigado. Vai dizer que obrigado, não falar obrigado porque não tem instante, nunca pude fazer ruído, mas não continua, não sai já um caule, um polícia à vontade. Inocêncio, calco mensagem com o tempo para o uruguiniense, sobretudo militantes e simpatizantes do PTG. Eu não sei se você quer fazer a Estela com o Júnior, Sana, você vê que mais, mas é que não escrevi. Como não acabou a escola, mas não sabe escrever. Agora, como é que acabou a escola, e também por escrever. Inocêncio, o Irão que está pistando o dedo, e agora, porque de noite que eu falo na estuda. Oi, minha galera, eu vim na aula, tudo que na canela. Mas pera aí, um ponto da voz. Vou pera um pui escola. Viva a escola, que lá que eu falei, Inocêncio. Fala. Vou pera um cinta direito. Me fala. Calco mensagem com o tempo para tudo militantes, porque não se vê como gentes, é na covano todo tipo de mal. Calco mensagem para tudo os seguidores do PTG e que com o tempo para falar como a vossa na terreno, então eu viro na manda mantenha para a família Galomar com você, o trabalho que é fácil e outras regiões e outros setores, como a vossa na terreno lá e calque no objetivo a nós do PTG. E que a questão de estar falando, vai o cara falando, uma calca mensagem que não é mandado a nós que está fazendo. A pergunta é para mim. E para o. Bom, a nós outros não sei para vai. Você é falando para uma. Dentro de você, cara recebendo, porque está aqui do outro lado. Ainda está de bom. Está aqui do outro lado, é cara recebendo. É de tabanca que não passa para caminho. É de orientar no carro. Ah. Eu vim chegar com 4, 5 horas de tarde. Dê para mim. Uhum. Aquele é sinal de como? Uhum. Quem fez fará, no bom português, né? É o homem que está fazendo, e não condena a fazer mais. Então, portanto, o povo de Cossé, do Alomar Cossé, é recebido de uma forma. Ordeira, né? Quer dizer, é orienta tudo, é recebido no direito para mostrar que outro lado, como? Ninguém quer ninguém. Eles devem estar quem quer me assistir com ela. Quem que está na verdade? Quem que está no lado de verdade? Então, eu queria acabar para dar exemplo. Claro, e como? PTG é um partido de solução. E que apoia raça. Só me está falando como é partido tribalista. Amém. Da Fula? Sim. Amém, Manjago? Exato. Ok, mas em lugar, o presidente de comissão política é partido. Segundo ribote, Da Fula. Exatamente. Terceiro ribote, Da Fula. Quarto ribote, Da Fula. Quinto ribote na partida, Da Fula. Qual é o episódio?
Você falou assim, como é conjunto de gente que chamou. Primeiro, vice, e Cafula. Segundo, e Cafula. Terceiro, e a parente mandato. Quarto, e Cusela. Quinto, e PPL de um. Bom, o tanto de viagem de sul, onde é que ela falou com o meu partido? Diz-se na papéis. Olha para a cabeça da PCB. A comanda, na cada região, na cada setor, e tu o filho de lá. Que comanda que eu fui aqui na cara? Se não é partido tribalista. É cujo na América é com lá. Que comanda que eu cujo filho de baixo é por na questão? É cujo na América é com lá. Bom. Dizem que não é papel vazio, não vale a pena, porque isso é perder tempo, não vai para o que é mais essencial. É conjunto com os que mostram eles. Se não olhar, até de vir um perfil falso. E que por acaso, como a metade está tendo dificuldade no papel de etnias. Se o Fula funda partido, vai estar frente, não vai provar esse traço, porque Fula. Fula está matando luta com a terra ali. Justino Canta, se Cabral Seba, e que está cuidando para Fulas, para a guerra, para a luta de libertação nacional. Então leva só cristão, porque cristão que eles se amam. A gente diz hipócritas, vou desculpar nos a palavra. E que bom, que a comandante vida sempre torna, que está falando etnias, religiões. Mas, papai, é assim que não pude tirar da economista. Obrigado. Humildade, respeito, com valores às pessoas. Respeito, dá valor ao ser humano. E aquilo que não sabe o mundo. Obrigado. Se der ao companheiro, chomal. Sai em arau, chomal. Rede social, aquela que pode fazer justiça, não. Vamos conversar. Bora, refugio de gosto para rede social, porque aqueles que estão olhando de tudo, é mesmo olharem no mundo. Hã? O teu mundo para ter fotografia própria, que até conseguir ter fotografia. É telemóvel que é pôr nos negócios. Bom, acho que tem para vós. Alexandre. Não comenda, Bafa. Ei, não comenda, Bafa. A nós. Você está dentro do Bafa. Mas não compreende o Bafa. Desde que não vai o Bafa, tá? Não compreende assim de tensão para mais ninguém. Pero manda a caminhão de chá de camomila. Vou pera mandar um alguém mantenha, passa para falar um bocado mantenha, porque pela primeira vez que me disse, jovem combatente de linha frente, Alexandre da Costa. Como é que você é jovem, ilustre? Bom, espera um passo a palavra, espera um deixa para o Alexandre que volta, porque ele mata ele, ele jovem ainda, mas não obriga mesmo. Tem conta que ele é conseguido na Cossega do Mar. Não, aquilo é que manda um pulo na linha, é que manda um pulo na linha. Mas se não é ele que fula, não pule para pegar aquele outro, se não é ele que ouve fula, e para aquele Alexandre lá, Alexandre que fala, mas está na partida. Está, acaba bem ativo. Tchau. Mas ele que não está junto aí agora. Alexandre. Pera ainda, andro para ver que não, brother. Pera, me tão despedindo, sai. Pera, me estava de ali. Puta gosta de segurar na boca direto. Puta pensar-me que guarda a costa de direto. Mas vai te vir assim lá. Vai te vir assim lá. É. Se mais Alexandre vim já, vou com Alexandre, quase que está na comentário. Jovem, cuidado, pega a boca. Nada, e um irmãozinho que está pega, texto. Ele tem um burgo e naquela na esperança. Está bom, vai. Despedir bufãs. Despido. Por isso, eu gostei de ir para o Ajal. Vou começar a descobrir uma palavra, não, francês e trindim, que. Adeus. Tchau. O David se fazer o guarda do Bus Direto. Minha mano, Alessandro, muito obrigado e força para o trabalho. E nota seguir tudo. Ora, eu vou proporcionar, eu estou mandando grupos, eu estou pôr na página, eu estou adicionando. Olha, é sim, senhora, nós é que não dizem fazer. A não ser que no Didi marketing é a coisa mais importante na qualquer negócio, nem sequer partido, com favor a partido. Que um bocadinho de um foto dos gente triste que não tem jute, se não partilhar, outro que chegava de hoje, através de adicionar outros ou partilha de outro alguém, outro que chega de hoje, e tá jube, e tá pensa, que ele está por motivo de se não procurar se bem, é se que, Mississippi, aí partido. Então, não procura para poder matar. Logo, nunca pude cansar. E a volta trabalhar muitíssimo bem e bem ativo. Tudo hora. Então, eu seguir o Cibibajá. Boa noite.
Boa noite a todos, gente. Boa pulo no grande. Boa noite, mana Sonita. Boa noite. Boa noite no irmão grande, Amadou Seidi, também hoje está na Júvila. Então... Yeah, no mano, Amadou, Basiru Gabu. Basiru Gabu, sim. No irmão, sim, no irmão. Na PTG, a nós tudo, irmão. A nós de uma família unida. E que por acaso, não usa aqui slogan, Avante Família Unida. Então... E só para falar muito obrigado a tudo aqueles que desde sempre é acreditar. Então, luta e assim, não tem que acreditar. Antes de não ganhar luta, ou antes de não matar fim de luta, valentes, aqueles que falaram valentes mesmo, é tem que morrer. Para você ver, é tem que cair, é tem que ficar para caminho. Então, alguns deles nasciam. Aqueles que nasciam em frente, certamente que é na base da conta de recado, mas não tem que se ver. E muito normal. Quem que cai? E cai inimizade que leva na cai, não. E cai no inimigo, maneira que cai. E continua sendo, não é, irmão? Não tem que se vilir daquela situação. E tem que ter nenhum barulho. Gente não fica para trás. Mas a luta tem que ser na mesmo difícil. Para a hora que você ganhar, você sente honroso, você sente orgulho de tal luta que você fazer, você desfruta de boa vitória também. Isso é muito importante. Só para falar, PTG... Está nascendo cada vez mais pisadelo para tudo aqueles que concorrentes direto, que adversários direto de PTG. Não tem que perceber isso. Grandeza desse PTG. Grandeza desse PTG está na confirma cada vez mais. Nós estamos na olha. Cada vez mais Deus nos mostra sinais de grandeza desse PTG. E que é possível, para PTG ter essa grandeza. Sim, esses problemas que nós estamos a passar dia de hoje. Sim, essas barreiras que nós estamos a gente na monta. Sim, essas dificuldades que nós estamos a magia aquele dia e noite. Não tem que se sofrer, não ser forte. Para não pôr gelo na corção, suma que o presidente está a falar. Para não pôr gelo na corção. Só que gelo na corção. Que Deus pudesse ter pena de nós e garantir realmente no triunfo, suma que não dizia. A nós nunca pude pensar como é ser fácil para não chegar. Nessa situação que o PTG está, para ir chegar poder, se passa primeiro para as dificuldades, é nascer quase impossível. Qualquer um de nós que acreditava como não tinha poder, se passa primeiro para as dificuldades, e era só uma miragem. Então, para dizer que essa história não tem que ser flexível, não tem que ser flexível, não se ultrapassar, mas nós não temos ainda feitos, não temos ainda coisas, motivos para acreditar. Para ser ainda forte para continuar a lutar. Se não, tem imagens, imagens que não nos mandaram nem momento. A mesma recebi imagens de Suíça, de Alemanha, de França. E coisas bem encorajadoras, de Espanha. Europa e coisas tudo, bem para acreditar, de Luxemburgo. Hein? Outros partes, alguém que podia falar, e tem partes que nunca conhece, não próprio ninguém, não olha fotos, gente que nunca conhece. Que é a história de não, e bom, tem coisa, se você perceber bem, se você nota. Nunca insana publiquei coisa de bom e na fala de tribalista que lá bom para Deus por não ser usar isso é forma de fazer política lá no canil de baixa de nível tanto assim para justar aqueles para fazer que coisas que teoria a mim que tá pega aquela calfula que tem culpa de vai militar na PTG boche quando que tem culpa de deixar fulas militar nesse partido a nós não olha como funda partido e que tu de balanças militar lá pode ver que que nem vim para falar não, a mim balança. Se a voz bobi militar, não ouvir o subo tribalista, não capo de permitir. Mas que fulas que não militam na partido de PTG? A maioria de fulas estava em outros partidos. Agora, a mim próprio. Não entendi já. Na partido de Boche, que é capo de. Porque Boche sempre apoia. Mas só para hoje. Grandeza de PTG. Aquilo é grandeza. E sinais de grandeza de PTG. E aquilo é só. Se quer ser o papai, o que é que eles precisam de fazer concorrência assim? Que é? Não ser o forte. Não, é história própria. Eles não devem desquecer. Não devem desquecer. Não concentrar na kiki de nós. Na barrari. Esse sinal também grande para não aprender. E lição de moral. Muitíssimo grande mesmo. Para não aprender de como. Que é que não tem que ter valor mais de kiki que não na sonha tem? Não tem que pôr isso na cabeça. É que não tem assim. Que não é de nós. E de maior valor. Nunca pude continuar naquelas expectativas na Antônio e Joaquim aqui. Não tem nenhuma expectativa há poucos dias de como falando na ceruba de nós.
não acaba para pirre. Não tem que sofrer, não ser forte, que é não lida com as situações. Então, não diz isso, não vai para outra coisa. A mim, pessoalmente, dia da aula, vou nem andar de saúde, vou para o ponto de gente, esse cara raça. Não conta ainda tem problema. Fala alguém, Alexandre, que ele tinha aqui pertence. Tem que encarar, diga, um cata papel não sobra, coisa, nunca gosta. Mais importante, ele como a minha ginência, a mim. Ninguém está por ir tirando aqui lá. A minha ginência. Fula, inhermão. A boi pepel, inhermão. Se a boi mandiaco, inhermão. Que tudo não está ali daquela vontade, nunca tem nenhum problema. A mim, cara, diga, não, alguém, não, esse fula, vou deixar lá, esse pepel, vou deixar, não é balanta, vou deixar. Que era para quê? A nós tudo, ginência. A mim tem amigos, papel, tem amigos, fula, balanta, para que tudo não tem? Não me importa essa raça, cara. Que é para quê? Que é, eu vi, se o coração só que por levar alguém naquela. Portanto, não diz a história. Bom, o que é que a mim me disse? Primeiro, não começa a pagar esse regulo de coça. Alfa. É falando esse nome, Alfa. Aham, não começa a pagar esse, ele em primeiro lugar. Depois, na garra esse, tudo a população de setor de coça. Para que dito de receber, que é recebido naquele coça? A nós nunca temos nada mais do que agradecer eles. Melhor de tudo que nós podemos fazer para agradecer eles, mas um agradecimento imensamente, para não agradecer eles com tudo o coração. Nós pedimos a Deus para permitir, para essa união que eles têm, para continuar na cemitério. Porque a mim nunca consigo muitíssimo bem assim, mas um pesquisador que nós não gosta de fazer. A mim, para pegar alguém lá, e mostram como lá teve um problema, passa para situações bem difíceis. Mas esta regra alfa que a gente chama ali primeiro. Então, aquela teve coragem e teve a mobilidade de junta aqui, Gindes, e reunir que eles, e conseguiu ultrapassar que problema. A OSA está na papel, tudo na mesma língua. Está na comer tudo, nunca mais. A mim, para pegar alguém lá, particularmente, que fala em ela, apesar de estava no trabalho, mas me permiti, Deus permitiu, não queria tempo para fazer um trabalho desse também. Voy. E calculo nunca mais, esse primeiro viés. Só para você. O Missi para contar um bocadinho que é que manda aqui problema, Bana. Boa, amiga Sintale. Aqui se é Jorso, minha papel é o único que sobra para carregar aqui reino de rego. Minha papel é de tropa, está na zona de leste. Ele imigra para que área, nunca quase sinta dentro com você. Esse o, não está falando papelzinho, Alfa. Na fula não está falando baba chukael, né? Que é para ele, irmãozinho, primo irmão de minha papé. Bom, na parte de Arda, é Tamisti e Toya e irmão que lhes com mama. Mas minha papé é Tamisti cedo. Então, primo irmão que tem, que sobra, e esse o Alfa, ele mora na banca vizinho de Galmaro, José. Hoje, aqui com mama é da minha papé e morre, teu sambulo. Sim. E era para minha papé. Mas minha papai que ele que poder e pôs e que vive naquela área. E preferida quem que vive na vida. Quem que cunze, bom. E esse é primo irmão. Bom, e tem outros primos irmãos, e tem outros, cara, que mistiba. Que é que conflito que estava lá dentro. Quando fala ali, tem um problema, mas bem ultrapassar. Lá que aquilo aconteceu. Já 3 anos atrás que aquilo aconteceu. Magos e tudo está melhorando. Sim, Alexandre. Muito bom. Sim. Muito bom. Bom trabalho que você tem estado a fazer. É, jovem, você tem toda a energia, você tem tudo energia. Pronto. A boca parte que a gente descobre para a barriga. A boca é para inconvicção. A boca se vê que é convite para o povo, né? Não falou, continua a fazer trabalho, não está no mesmo caminho. Suma a mim. É, e cá. E mas quem está falando? E que a barriga que leva? E tem manga de gente barriga que leva? Mas pronto. Máscara não começa a cair, não consigo, não foca. Esse é barrado. Deus se garante, então. Deus se garante para não continuar na luta. Mas sempre que nós diz que isso não é irmandade. É que o maior valor que nós temos é isso não é irmandade. Que é que juntando, que é que unindo, que é que melhor. Acabou de esquecer sempre, avante, família unida, PTG. Nunca que nós diz que isso. Obrigado. Luta é assim, né? A gente tem que cair, não se vê lidar com a situação. Mas acabou de esquecer, não agarra-se imensamente. Gente de Suíça, de Espanha, então, Luxemburgo e outros países da Europa, mas acabou de esquecer ali, dentro da capital. Não tem eles ali, não tem equipa forte ali na Bissau. Então, Bafata, claro, é surpreendente, nunca tem a maneira de papel com manga dele, de dirigentes lá, mas Barrani é fazer um trabalho fenomenal. Você nunca tem nada para falar, não ser obrigado. Obrigado sempre. Regulo Alfa para Deus para ter vida cumprido.
vai continuar junto aqui povo que e coisa que está fazendo arrepio a mim estava lá presente não hoje como aqui que a gente pega um outro união que elas têm gente na papel não voz e triste mesmo para não hoje outros que na tenta dar na tudo isso na bim falou oh e para Deus jurar não sofri não sofri não pus gelo na coisa vou fazer bom trabalho na coisa um ideal toque homem toque o presidente próprio Leon queria ir capuba queria Leon capuba Foi maravilhoso. Gente, tio, você não tem só que garra-se para duas partes irregulares, alfa, vida cumprido, para abençoar e abençoar sua família, para aquilo que você ser um cidadão abençoado, para essa decisão que é tomar, porque lá que elas estão com o PTG, marco tudo com o som. E assim, PTG, disse-me para com o trabalho, o vídeo deles que sem dificuldade de que de dia a dia, bocadinho, para cumprir, porque é o tanque que fala direito. Sim, é papetio com o presidente. Então, eu fazia um bom trabalho. Regulo alfa, se boja hoje aqui na papia, regulo alfa, papia com tudo, convicção. Regulo alfa, papia sabe. Conversas de sabedoria. E que por acaso, quem que nasce adiante sempre, Deus que te guia com que diante é rondade. Se ele busca aquele lugar que limpa o coração, que intenção de ajudar o povo, Deus que te guia naquele se diante é rondade. Uma hora que é boa, Deus que dá o el, bugueria para aquele lugar. Esse que na papel, aqueles que leem curar um bocadinho, aqueles que aprendem um bocadinho de sunna, esse que aqui na fala, Deus está dando se bugueria para ele, e está dando o el, mas que dá sabedoria para o líder aquele. Esse que problema de liderança, esse que gente quer perceber na liderança, e que qualquer um que nasceu do líder não, que qualquer um. E tem gente que Deus dá aqui dom, nem se na equipa de bancada, não é de abraçadeira, e que não vira ninguém se com eles. É, porque dono de liderança que Deus deles. Mas não é guerra para aquele lugar, que é de nós, que não é tem nenhum dono dele. Deus pode dar no LT e dar no barulho. Na vida boa, uma história muito bonita, curta e claro. No Jubi, são cada um dia Deus nos dá exemplos para não fazer referência. Nunca me esquece de tirar aqui nome na minha boca, mas não tirar, para explicar a voz bem claro. Domingos Simões Pereira. Domingos Simões Pereira. Bom dia, os como aqui está aqui, o que de boss que dizia para esse caráter está nascendo ratilhado para ele próprio e cap como outro alguém está na dando essa dignidade, mas ele próprio que está na dando essa dignidade, mas quem que cadiro os para como Domingos Simões para que tem condições para liderar nenhuma equipa de futebol ou não continua enganar ainda não que tem essa teoria não e doutorar estudar e fazer que meu irmão Rodolfo, um cara disse que Rodolfo Omar, Rodolfo Omar da Silva. Oi, Omar. Não papié de não PTG, que é que nós estamos na fase para motivar não gente, não entende. Mas foi muito bom, meu irmão. Ah, foi por lá, me nasci. Verdade, vai ser que não tem para conta recente. É verdade. Para recenseamento conta fazido rumbo para cá tem. Porque só com recenseamento que não pude votar. O presidente tem estado na alerta de interesse muito. Desde lá, com esse papel que a gente na tudo, está banca quase, é que consegue que está dizendo ele sempre. É muito bom também. Para não lembrar da gente sempre, é fato. Para ver, não recebi história como a minha irmã lá de Conakry, selo. Esse é um de coisas que mais cansado. E tem gente tudo assim redor, tudo na apoia essa linha de ideia. Mas o que cansa eles e começa a desprezar a essência e está contando como não, gente, tio, que ela não ganha de tudo maneira. Mas é que ela vai dizer, ela que está o problema também. Não tem que fazer tudo força para não motivar a gente para isso. Não fazer trabalho. Se Deus partir no vira com saúde, não fazer isso. Acabou de esquecer, não é irmão Rodolfo Omar, nunca se viu, Omar Candeo e De Silva. Mestre mandá-lo um abraço. Nunca se viu se não acompanhar nessa hora, mas mestre mandá-lo um abraço. Hoje é um alguém sem dignidade. Que corta aqui vídeo, não daqui não falava sobre a teoria que a gente usa de escola. A minha analfabeto, nunca vai à escola. Mas a minha história, quem de que doutorado, que letrado, que não vem fazendo, que vai propor um desafio, um debate, por exemplo, assim. Hã? A nós analfabeto contra um doutor. A mim, eu prefiro isso. Até para não ficar na manda boca assim à toa.
Não disse que a minha analfabeta manca hoje nenhum doutor à altura de propor um desafio, um debate político. Não coja. Não tem que parangar na outra história. Escola, e tem gente que manda ali, canto ano. O que é fazer? O que é tecido de escola ali? Ah, se eles querem falar, não, falando que vai à escola, falando vai à escola e mais que outro, e fazer que. Quem que vai à escola e mais que outro, que pode dar conta de recado? Vamos cansar no que é a história. E não fica firme na nossa família unida, PTG. Não fica firme na PTG. Obrigado. Não está ali tudo obrigado, à vontade, não tem tudo razão de nosso lado, não tem poder de Deus de nosso lado. Não disse a gente se é injustiçado, que isso é injustiça, na servindo de manta, de coberta. Deus na cobrindo e na abençoando, tudo que isso é injustiça, não tem poder. Seja como for, o poder não está de nosso lado, Deus está conosco. Não tem que levar obrigado. Na consciência. Obrigado, não então, não, não... boa noite e nós estamos sempre juntos. E acabou de esquecer mandar aqui lista com falar agora. Sim, é isso que eu falo, mas não trabalhar, justamente está na quarta essa hora, não tem o que fazer para trabalhar. Tá bom. Forte abraço. Bom, forte abraço. Um abraço, vou ficar muito bem. Obrigado. Alessandra Costa, a partir de Bissau, um dos combatentes, ativista, escritor também do PTG, jovem, dinâmico. Nós estava junto com o Baisek, Inocêncio, Alexandre, Titina Silá. Nós está contra o Alexandre da Costa a partir de Bissau, outro está em Portugal, outro está na Inglaterra, a minha está ali na França e não anda vos mantenho os objetivos desde noite ali para falar tudo filhos de Guiné-Bissau, sobretudo família unida PTG juntos pela Guiné-Bissau Aladji Bocakande e líder que Deus disse junto com o PTG para poder ter a Guiné-Bissau na S lama que é emitido para através de que doutores, engenheiros mal formados e não deseja tudo filhos de Guiné-Bissau para ter um espírito santo no seu coração para pensar sempre paz, espírito guinendário no seu coração e esse que não lema a nós de PTG junta guinense não divide guinense para justiça, desenvolvimento paz e bem-estar social e esse que é o objetivo do PTG com esse líder carismático Aladji Bocakande. Minha irmã, mas não fala vós, instacar de gente, nunca pode fazer ruído, vindo na armazém de comidas, pode ser um armazém de comidas, de quem vem para fazer direto, porque de quem está nele, e cau de gente, e canha casa, não fala vós, obrigado, é que acostumar tipo de barulho, é que acostumar tipo de barulho, não fala vós, muito super obrigado, para Deus abençoar vós, e proteger-vos e dar-vos tudo de bom. Para Deus a proteger sua excelência, presidente da República, general Umaro Sissoko Embalo, comandante em chefe, primeiro magistrado de Guiné-Bissau. Para Deus abençoar o primeiro ministro, o ministro da Negócios Estrangeiros e Cooperação Internacional, doutora Suzy Carla Barbosa. Não a falar, para Deus abençoar Aladji Bocakande com a família PTG Guiné-Bissau e de nós. Guiné-Bissau e de tudo Guinness, mas PTG e de bom e de mim e que de outro e que de gente PTG e de nós vitória canamaina gente tem diabos encarnizados a não tem Allah subhanahu wa ta'ala o povo de Guiné-Bissau não tem Aladji Bocakande. É como andam fala gente para falar ser líder para ter esse currículo vitae de ser vida política não está falando repetir falar vou falar gente de que lado lá para pedir no vida currículo vitae de ser presidente ser líder político Aladji Bocakande e que vai escola e burro e tudo e cabale, e terrorista, e tribalista. Mas Deus dá um coisa. E cada um político de Guiné-Bissau aqui lá. Deus dá humanidade. Deus dá Espírito Santo, Allah subhanahu wa ta'ala, está dentro dele, Aladji Bocakande. Deus dá paz. Deus dá ambição de junta guineense. Deus dá coração de ser humano
e Deus dá o sofrimento. Alla jibo chakande si maior ilusão. E do wadja tudo imigrante. Na juda kumpugine bisão. Alla jibo chakande ku PTG. Si maior sonho. E do wadja. Desenvolvimento e bem-estar social para tudo guinense. Esse e papel várias vezes. Alla jibo chakande. Se maior preocupação de junta guinense para um guiné melhor. A boa por doutora, boa por ser engenheiros, boa por ser pilotos, a lá de Botchekane, ele sempre está com Deus, Pai Todo-Poderoso, Allah Subhanahu wa Ta'ala. E cacu de raça, e cacu de religião, e cacu de não próprio se aboi preto, branco, chino, asiático. Alla jibo chakande kuji sempre kuma bute na coração de humanidade, do ser humano, buna pensa bem pa ki terra. Ele ta falou bem-vindo nya casa. Bota de dangrita. Viva General Umaru Sissoko Embalo. Viva General Umaru Sissoko Embalo. Porque nasce tempo o PTG formado. Bota de dangrita. Viva engenheiro Nuno Gomes Nabian. Viva engenheiro Nuno Gomes Nabian. Porque nesse tempo o PTG surge. Vou te ajudar para gritar. Viva doutora Suzy Carla Barbosa. Viva doutora Suzy Carla Barbosa. Ministra de Negócios Estrangeiros e Cooperação Internacional. Ministra de Estado. Superministra. De resto. Não está falando. Boche, boche, ala, boche, nabim. Ayo, ayo, no panini, kande. Boche, boche, ala, boche, nabim. Ayo, ayo, no panini, kande. Viva, alaji, boche, kande. Viva, povo guinense unido. Viva, PTG. Junte, pela Guiné-Bissau. A nós. E único, a nós, não está marcando diferença, e a nós, e qualidade que nós falamos. One love, até próximo. Tchau.